Beleza, beleza. Isso aqui não é tutorial, pessoal. Vamos deixar bem claro. Só vou fazer um teste de tiro ali. Isso aqui é um teste de tiro. Bora lá. Só desligar uns negócios aqui. Teste de tiro. Bora lá. Let's fly, vamos voar. É teste de tiro, mas a gente tem que voar, né, pessoal? Qualquer desculpinha que a gente achar para voar, a gente pega. Bora lá. DCS World, H64, Apache. Vamos fazer um tirinho ali, só isso. Só para ver se os manual tá valendo alguma coisa. Olha o sol ali, final de tarde. Golfo Pérsico. Só pegar a minha distância do alvo ali. 7,8. Pera aí. Beleza. Vou me afastar muito, não, que é só um tirinho, pessoal. Só pegar a velocidade aqui, que eu tô lento demais. A máquina chegou, pessoal, mas é aquele esquema, tem de ler manual. Quando eu falei que quando esse trem chegar ia demorar a fazer vídeo, tava cantando a pedra, filho. Pessoal do DCS colocou 1 milhão de controle na nossa mão, filho. Pera aí. Pra esquerda. Ao sol. Uhul! Golfo Pérsico. Beleza, beleza. Só trocar de piloto aqui, pessoal. Pera aí. Essa troca de piloto aqui tem que ser sincronizada. Ctrl V, beleza. Vamos fazer ele parar aqui. Pera aí. Para. Beleza, beleza. Enquanto ele para, deixa eu ir tirando. Deixa eu tirar esse monóculo da cara. Ah, ligar armamento. Eu vou usar o Hellfire, que não é bobo, né? Tem que fazer bonito. Os controles ainda estou configurando ainda. Deixa eu ver aqui, só ligar esse sensor aqui. É, troca de mão pra cá, troca de mão pra lá, a coisa aqui tá feia, filho. Não, mão pra trás, pera aí. Ah, beleza. Deixa eu ver onde está o alvo aqui. Vamos dar um zoom. Ai, ai, ai. Vamos dar um zoom. Outro zoom. Eu lembro que eu deixei um alvo bem aqui, mas pera aí. Agora sim, melhorou. Ah, agora melhorou. Ah, vivendo e aprendendo. Deixa eu ver se tá no rumo. Tá no rumo sim, filho. Onde eu deixei o alvo?
Ah, é pra cá. É, filho, se não tiver radar aqui, nós tá ferrado, filho. Era. Tô vendo um vulto aqui, pera aí. Não, né? O senão, gama, brilho, contraste. Night, tá certo. Que ele aqui, ó. Eu lembro que tinha mais, mas eu vou atirar só nenhum, pessoal. Contraste. Ah, melhorou. É, aprendendo, né, pessoal? Agora sim. Ih, morreu. Morreu. Pera aí, vamos pegar aquele cara ali. Deixa eu ver se eu tenho mais um aqui. Não, não, não. Não. Eu lembro que tinha mais um, filho. Deixa eu fazer um teste de laser aqui. Ih, 6 ponto pouco. Pera aí, só chegar um pouquinho pra frente. Só um pouquinho pra frente. Esqueça um teste, pessoal. Teste de fogo, né? Tutorial não. Ainda tô pegando os macetes dos controles. Macete é o seguinte, né? Tem 1 milhão de controle na mão direita, mais uma porrada na mão esquerda. Ainda tem de pilotar aeronave e ser piloto ao mesmo tempo. Pera aí, só parar aqui. Beleza. Só espera ele estabilizar aqui. Opa! Segura, peão! Para, fi! É, trabalhar com aí é complicado. Eu lembro que tinha um outro zoom, fi. Não é esse? Não é esse? E não é esse? E esse que retorna. Não, beleza. Vamos ver se o radar. Opa! Ver se o radar trava nele. 5 ponto pouco. Pera aí. É o pior que tem. Tá na estrada, né? Passa uns caboclinhos ali na frente e é foda, filho. Só conferir aqui, pessoal. Isso aqui é um teste de fogo. Conferir na distância 5,5. 5,5. 5,5. Liberando armamento aqui. Hellfire. Ligado. Opa, melhorou. Beleza, beleza, foi. E na dúvida, atire dois. Teste de fogo, pessoal. Vê se eu acerto esse cara ali. Olha lá. A princípio tá travado. Teste de fogo 1. É, parceiro, tem jeito não. Tem jeito não. Aqui é nós na fita. Pera aí. Ih, as baratas correndo. É isso aí, pronto. Já fiz meu dever de casa hoje.
Deu pra pegar aí, pessoal? Esqueça um teste, viu? Pera aí, deixa eu aproveitar que eu tô ali e vou pausar. Tô em cima da base, né? Olha os controles, ó. É, fi. Sei que não pega o manual e começa a ler aí não, viu? Vira, fi, pelo amor de Deus. Beleza. É. Já deu tirinho, pessoal. Só tô me exibindo aqui agora. Tô tentando aprender os controles. Controle de mão, controle do piloto automático. Só trocar de piloto aqui. Vamos ver se eu consigo. Opa! Transição, beleza. Transição, beleza. É, tem que treinar isso. Que ele tá, o piloto automático. Eu tô lá na frente, é o piloto tá aqui atrás, o AI, né? Pera aí, só configurar um rádio aqui. Comunicação, manual. A torre aqui é 118, eu acho. Ponto 55. Pontos. Beleza. Ih, saiu do rumo. Alô? Tem alguém em casa? Colt, 1-1. Request navigation assistance. Colt, 1-1. ADS, you're heading 1-1-3. Beleza. Vamos pausar agora, pessoal. Não considere esse pouso aqui, não. É só um tutorial. Depois desse. Isso aqui é só um teste de fogo. Já aproveita e pausa ali. Tem que praticar mesmo. É mesmo? Mas autorizou, não, vamos pausar. DCS World, só fazendo teste de tiro aqui, pessoal. E aproveitando, eu vou pausar aqui, que tem que praticar isso muito, mas muito. Autorizou? Aborta, não. É isso aí, DCS World H64D, só fazendo um teste de tiro aqui, pessoal, não é tutorial não. E já aproveito e testo mais um pouso aqui. Pedal para direita, pedal para esquerda. Acho que eu tenho que sair. Agora, fã? Colt, 1-1. Request landing. Colt, 1-1. Clear to land. Runway 27. É, né, ô João? Vamos pausar, pessoal. Tem que pausar mais ali na frente pra taxiar. Senão eu tenho que andar muito. Essa é a vantagem do helicóptero. Deixa eu pausar aqui, pessoal.
Ou melhor, tentar pousar sem quebrar o helicóptero. Hehe, Goiás! Uhul! Vai lá, peão! Op, op, op! Op, op! Op, op, op! Nhé! É mais sair do que eu queria. O que eu queria é isso aqui, ó. Pera aí. Só dar uma freada aqui. É isso aí. Virar à esquerda. É, se o teste gastei 17 minutos, na hora que for fazer tutorial, como é que faz? Isso aqui não é jato não, pessoal, que o trem tá assim a 1000 por hora lá em cima. Isso aqui é velocidade lenta. Aqui tudo é lento. Então vai se acostumando. Só desligar esse binóculo aqui, ou monóculo. DCS World, H64D, só fazendo um teste de tiro aqui, pessoal. Esquece de dar um joinha não, valeu, fui!